Oi, gente! Bom dia, boa tarde, boa noite. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, né, os trabalhos aqui, ó. Olha só que bonitinho. Também foi feito pelas crianças da PAI, tá? Mas eu quero mostrar pra vocês, ó, a gente tem no site esses aqui, tá? Ah, deixa eu falar pra vocês, ó, se inscreva aqui no nosso canal. Nosso trabalho aqui é mostrar os artesanatos com a Talagarça, tá bom? Se inscrevam aqui. E também, caso queiram aprender também, nós temos cursos online, tá bom? E a gente ensina, ah lá, também tem lá na parede, né, como vocês já viram, né, tem curso online, tá, eu vou deixar aqui no link na descrição e também temos o material no site, caso vocês queiram, ah, quero fazer a sua velhinha aqui também, tem no site www.danitalagarca.com.br, tá bom? E daí você já vai fazer também. Olha só, gente, ó, esse aqui é bem pequenininho, dá pra fazer joguinho de banheiro, esse também, ó, dá até fazer joguinho de banheiro também, esse aqui eu vou passar a colinha nele, ó. Vou passar o antiderrapante nesse. E esse aqui é a ovelhinha. Gente, essa ovelhinha aqui tá muito bonitinha. Ela é 70 centímetros. Ó, 70 centímetros, né? 70. E a gente usou barbante cru aqui, né? Ó, barbante cru. E olha só, a cor do salmão, gente. Ó, já faz o roxinho, né? Ó, e olha só que lindinha. Olha só. Aqui é um salmão tom sobre tom, né? Tá vendo aqui que tá mais escurinho, né? Aqui o azul piscina e o azul bebê. E olha só que lindo. E o preto, gente, a gente sempre usa o preto, né? Usa bastante preto, né? Fazer contornos, pode ver, ó. Sempre tem preto. Aqui é o marrom, que é o marrom escuro e o marrom clarinho, né? O bege, né? Então, aqui, ó, gente, a cor tá diferente, mas... É, que sempre quando a gente vai tirar foto, né? Fica diferente a cor, né? É, mas olha só, é o marronzinho, ó. Tá vendo, ó? Olha que lindo, gente, ficou muito bonito. Olha só como que fica as alturas dele, ó. Deixa eu mostrar por aqui, ó. Olha só como que fica a altura do... Esse aqui é feito no segundo pontinho da agulha mágica da número 8, da grandinha, tá? Olha esse aqui também, ó. Deixa eu pôr pra cá pra gente ver a altura dele, ó. Ó. A altura que ele fica, ó. Olha que bonito, olha. Lindo, né? Tá lindo de lindo, né? Tá muito bonito. Bom, e é isso que eu quero falar pra vocês, caso vocês queiram aprender mais, tá? Entra no nosso site, lá também tem um link lá pra vocês aprenderem no cursinho, tá? E aqui no YouTube também a gente tem bastante vídeo, tá? Daqui a pouco eu volto pra mostrar mais tapetes pra vocês. Ó, Deus abençoe, até o próximo vídeo, se Deus quiser, assim ele permitir, hein? Tchau!